E aqui é feijão. Oi. E tu não disse que tinha um carvão aí? Oi. Não apareceu aqui, acho que ninguém levou pra... Meninas, por aqui iniciando mais um vídeo, né? Hoje eu não trabalhei porque não passei a noite legal. Aí eu não trabalhei hoje. E aí passei o dia deitada, agora que eu tô me levantando. Então a gente vai assar uma carne, como eu já mostrei pra vocês. E aí eu vou mostrando pra vocês aqui. Então pra você que não é inscrito, eu te convido a se inscrever. Deixe seu like, curta, compartilhe, comente. E seja muito bem-vindo ao meu canal. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves
Meninas, e por aqui eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei no supermercado, né? A gente comprou 3 pacotes de café, 3 quilos de feijão, ó. Aí eu comprei esse repolho, comprei essa chia, porque é uma coisa que eu tô usando muito na minha comida, nas frutas principalmente. Aí um pacote de macarrão. Aí comprei essa massa de fazer beiju aqui pronta. 1 quilo de açúcar. Aí comprei um pacote de leite. 2 extratos de tomate desse. Comprei isso aqui para me fazer um arroz integral. Aí compramos 5 quilos de arroz. Um pacote de leite. Luiz comprou essa lâmpada porque a lâmpada da sala queimou. Aí aqui dentro ele comprou umas verduras. Cebola, cenoura, tomate que tá vindo. E aqui dentro tem 2 sabão líquido para lavar louça. Aí a gente comprou também uns refrigerantes, porque hoje é aniversário da minha sobrinha e a gente vai para lá. Isso aqui é um peito de frango que eu vou levar lá para casa e ali é um pacote de batata para fritar. Aí essas compras todas deu no valor de R$ 188. Deixa eu confirmar bem aqui na notinha. Foi R$ 188,13. E por aqui, minha gente, as coisas estão desse jeito, ó. Tudo uma bagunça. Mas eu não vou organizar nada agora. Aí a gente comprou também esse papel higiênico aqui. Eu tô indo lá pra minha casa, só amanhã que eu venho pra cá. E aí é que eu vou dar uma organizada aqui. Então, para você que não é inscrito, eu te convido a se inscrever, deixe seu like, curta, comente, compartilhe e seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Meninas, como eu disse para vocês, né? Eu já estou aqui na minha casa e vou começar a dobrar essas roupas bem aqui, as roupas que ficaram aqui. Por aqui eu trouxe umas coisas para organizar, ó. E aí eu acredito que a gente vai ficar por aqui hoje. Aí Luiz chega, ele já vai deixando as coisas assim, ó, em cima da jogada aqui. Mas por aqui a gente segue assim. E eu vou já começar a dobrar essas roupas que eu falei pra vocês, porque a gente vai no aniversário da minha sobrinha. E aí aqui eu acabei de passar um cafezinho. Vou guardar essas compras bem aqui, que estão aqui. E aí eu vou tomar esse café e vou já dobrar aquelas roupas lá. Até a hora da gente sair. Entendeu? E aí por aqui a gente segue assim. Hoje eu fui no supermercado de manhã cedo. Comprar umas coisas lá pra casa de mamãe. Aí eu deixei lá o que ia ficar. E trouxe o restante. Aí ele tá capinando lá do lado de fora. Eu nem vou pra lá agora não, porque o sol tá muito quente. E aí eu vou cuidar aqui nas coisas. Então, segue seu vídeo.
Meninos, aí por aqui eu já dobrei todas as roupas. Porém, elas vão ficar já já na outra cama. Vou colocar na outra cama e vou guardar só quando eu chegar. Porque agora eu vou tomar um banho. Já já. Olha quem tá no meio da casa. E aí por aqui a gente segue assim. Seguimos. Meninas, bom dia. Por aqui um novo dia, né? Domingo por aqui, aí a gente tá como? Acordamos agora há pouco. Luiz acabou de sair. E aí o que que eu vou fazer? Faz dias que eu tô com vontade de dar uma organizada na minha geladeira, né? Porém, tempo e coragem, zero. E aí, então, o que que eu vou fazer? Como ele saiu agora, eu vou aproveitar e vou fazer isso. Então, eu vou mostrar pra vocês como é que a bichinha tá. Nossa, olha as condições. Isso aqui foi um frango que a gente comprou e comprou o sangue, né? Pra poder botar. E aí, ó, o sangue derramou. E aí, tá desse jeito. Mas eu vou já já fazer uma faxina nela. Aí eu vou tirar as coisas que estão dentro e dar já já uma organizada. Mas olha como tá. Porque eu só tô vindo pra cá final de semana, né? Aí tá daquele jeito. E aí eu vou dar uma baita organizada nela já já. Tirar o que presta, o que não presta e limpar ela. Então, vamos começar porque hoje o dia tá corrido. Olha como ela tá por fora. E além do mais, ainda vou trabalhar hoje à noite. Então, vai ter que ser rápida no tempo aqui. E aí aqui a gente tomou café, já botamos uma xícara pra cá. E aí é isso. Eu vou botar o celular aqui no tripé pra gente dar continuidade.
Meninas, e como eu disse pra vocês, né? Que eu ia dar uma limpeza na minha geladeira. De fato e verdade, minha bichinha tava precisando mesmo. Porque a bichinha tava era suja e não era brincadeira. Aí eu já lavei algumas peças, ó, lá no quintal secando. Aí tem outras bem aqui em cima da caixa d'água, ó. As peças. E aí eu vou esperar secar. Enquanto isso eu vou dar uma organizada nessa bagunça bem aqui. E a máquina tá aqui, centrifugando mais roupa que eu trouxe da casa da minha mãe. E aí é isso. Aí também tem essas comidas aqui, que eu vou dar uma organizada nelas já já. E aí é isso, seguimos.
Meninas, e como eu falei, por aqui, né? Geladeira limpinha, ó. Já coloquei as peças. Aí agora eu vou só dar uma organizadazinha nela com as coisas que estavam dentro. E aí ficou desse jeito, ó. Branquinha do jeito que eu gosto. Aí o congelador também já coloquei porque tinha umas comidas fora. Aí umas que estavam para arrumar, eu já arrumei. Cortei, já botei nos depósitos. Aí aqui é um saco de batata que eu comprei. Aí uma hora por outra a gente frita uma batatinha e come. E aí por aqui segue assim. Desconsidere essa zoada, porque é a panela de pressão. Que eu fiz um arroz, estou fazendo um arroz integral. E eu gosto de fazer na panela de pressão, porque eu gosto dele molinho. E aí tá desse jeito. Aí agora eu vou dar uma limpa nesse fogão e nessa pia, para mim poder organizar as coisas aqui do balcão e me deitar um pouquinho, porque eu ainda vou dormir para mim ir pro serviço hoje. Mas aí por aqui segue assim, aí roupa lá no quintal. Já tirei as roupas da máquina, já botei no sol. Agora é só esperar secar. E é isso, seguimos. Minha gente, então vamos pro resultado final da geladeira. Aí ficou assim, ó. Tirei tudo que eu não queria mais, que estava estragado, joguei fora. Algumas coisas aqui da porta da geladeira, por exemplo. Aí essas coisas bem aqui assim, como tomate, cebola, essas coisas, eu sempre gosto de deixar dentro de uma bacia na bandeja da geladeira. Porém, agora, como eu tô vindo todo final de semana pra cá, então eu já vou deixar aí, porque aí sábado que vem, quando eu chegar, não precisa comprar. Então, resultado final da geladeira foi esse, ó. Limpinha e organizada, ó. Aqui na porta, na frente, ela tava toda manchadinha. E aí ficou desse jeito. Então, pelo menos a limpeza da geladeira foi concluída. Agora eu pretendo segurar para ver se no outro final de semana deu fazer uma limpeza nos meus armários, que estão uma bagunça. Por aí se tira. Aqui também está precisando de uma limpeza. Aí eu vou ver o que presta, o que não presta, que a gente ainda pode usar. Quero dar uma organizada nos meus depósitos, que estão tudo bagunçado, tá tudo misturado. E assim, sucessivamente com todos os armários. Aqui embaixo, ó, ali também, porque esse armário eu vou tirar ele daí, porque eu vou trazer a geladeira que tá lá na casa da minha mãe. Então eu preciso desse espaço. E aí a gente segue desse jeito.
Meninas, e por aqui ficou assim, ó. Pia limpa, fogão também. Aí a geladeira, como eu tinha falado, né, totalmente limpa, por dentro organizada. Aí eu dei uma arrumadinha aqui no balcão, a mesma coisa, do mesmo jeito. Aí então a cozinha tá limpa e organizada. Aí agora o que que vai acontecer? Eu vou tomar um banho pra mim terminar de arrumar minha bolsa e ir pro serviço. Isso daqui é o borrifador que eu coloco álcool. Mas por aqui tudo ok. Aí pelo menos a faxina da cozinha foi concluída com sucesso. Tirei as roupinhas da corda e aí ficou assim. Então por aqui, cozinha limpa e organizada. Meninas, por aqui, né, passando para finalizar o vídeo com vocês e mostrar esse recebido pago que eu tô com ele na minha frente agora. Esse daqui é uma moça que trabalha comigo lá no hospital e ela faz crochê. Gente, eu pedi para ela fazer esse paninho aqui para mim. Eu simplesmente amei e eu sou apaixonada por crochê. Ó, inclusive eu mandei fazer esse e já mandei fazer outros. Isso daqui ela fez para mim é um suplazinho de crochê. E esse outro de baixo é um amigo também que trabalha lá comigo, que faz esses tapetes. Aqui é com barbante, ó. Aí eu mandei ele fazer esse tapetezinho aqui pra mim, que é lindo. Simplesmente lindo. Inclusive também já mandei ele fazer outro pra mim botar aqui no meu quarto, no pé da cama. E aí, esses foram o recebido pago de hoje. Então, passando aqui para finalizar o vídeo com vocês, né? O vídeo de hoje foi a limpeza da minha geladeira, que de fato, verdade, estava precisando de uma faxina nela. E foi o que eu fiz. Aí consegui dar uma organizada na cozinha, dei uma limpeza também no meu fogão. E aí esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem. Então, curta muito, comente, compartilhe, deixe seu like e seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no meu canal. Então, até a próxima, se assim Deus permitir. Beijos!